A Companhia Estadual de Energia Elétrica, a CE, substituiu nesta terça-feira um poste que apresentava problemas na localidade das Capivaras e que foi mostrado pela Lagoa TV na segunda-feira, 16 de janeiro. O morador da localidade, João Ivan Tavares, informou a nossa equipe do problema e do medo que sentia de o poste cair sobre a casa dele, que fica logo abaixo da rede que passa pelo local. Nossa redação entrou em contato com a gerência da unidade da companhia em Tapes, que informou que um poste havia sido substituído na região recentemente e que o poste mostrado pelo senhor João, conforme laudo da companhia, não tinha urgência na troca, mas ela seria realizada em breve. Ainda durante a tarde da segunda-feira, uma equipe esteve no local e levou um novo poste de concreto que nessa manhã foi instalado, substituindo o poste antigo e solucionando o problema. A eficiência da equipe da unidade da CE de Tapes, mostrada nesse caso, evidencia a dedicação desses profissionais que mantêm o fornecimento de energia elétrica na nossa região.